Lote 95, Voyage Trendline 1617 prata, completa a direção Viditrava. A oferta inicial está em São José dos Pinhais, o carro. A oferta inicial de 27.500, eu tenho na internet, quem vai 28. 28 mil reais é o próximo lance, quem me confirma 27.500. Tá lá quem vai 28 mil? 27.500. Uma. Duas. 27.500. Internet até às 17. Próximo lote. Lote número 96. Novo Fox Trendline 1415 prata, 4 portas. Também está em São José dos Pinhais o carro. Ele é completo. Ar, direção, Viditrava. A oferta inicial de 24 mil reais. Eu tenho na internet, quem vai 500? 24.500 reais é o próximo lance, quem me confirma 24. Eu já tenho quem vai 24 e 500. Está lá quem vai 25. 20 e 5 mil reais é o próximo lance, quem me confirma? 750, está lá quem vai 25 mil? Eu já tenho. Autorizado, eu vou vender a 25 mil. 250 eu já tenho, quem vai 500? E 500, está lá quem vai 750. 25, 750 é o próximo lance, está lá quem vai 26. 20 e 6 mil reais é o próximo lance, eu já tenho quem vai 250. 26.250, está lá quem vai 500. E vou vender a 26.250. Uma, duas, 26.250 e 500, está lá quem vai 750. 26,5. Uma, 750, está lá quem vai 27. 26, 750. Uma, duas, 26, 750. 27 está lá. Dou-lhe uma, 27.250. Eu já tenho quem vai 27.500. 27.250. Uma, duas, 27.250. Vendido. Quatro agora. Prisma Joy, 1717 preto. Está aqui em Mogi o carro, 79 mil quilômetros rodados. Completa a direção Viditrava. Oferta inicial de 25,5. 26 está na sala, quem vai 500? 26.500 reais é o próximo lance, quem me confirma 26 está lá e 500. Eu tenho aqui na sala, vai 27? Está lá, vai 500? Está lá, vai 28? 28 está lá, 28.500, 29 eu já tenho. 29.500 está lá, 30 eu já tenho. Vai 30,5? Eu tenho 30 mil lá. 30.500 está na sala, quem vai 31? 31 mil reais é o próximo lance, quem me confirma? 30,5. Está autorizado e eu vou vender. Uma. 30,5. Duas. 31, eu tenho na internet. 500 está na sala, quem vai 32? 32 mil reais é o próximo lance, quem me confirma? 32 está lá, vai 500? 32 e vou vender. Uma. 32 mil reais. Dou-lhe duas. 32 mil. Vendido. Viagem 1.0 2009-2010 na cor branca. Ar-condicionado e direção hidráulica. A oferta inicial de 11. Eu tenho na internet. Quem vai 500? Está em Recife, Pernambuco o carro. 11 mil. Eu tenho na internet. Quem vai 500? 11.500 reais é o próximo lance. Quem me confirma? 11 mil. Uma. 11 mil reais. Dou-lhe duas. Sem interesse. 11.500 no carro. Internet até às 17 horas. Lote de número 107 agora. Gol 1.0 G4 2011 na cor prata. O carro tá aqui em Mogi. A oferta inicial de 7 mil reais. Eu já tenho, quem vai 500? 7.500 reais é o próximo lance, quem me confirma 7. Eu tenho na internet. Tá autorizado, eu vou vender a 7 mil. E 500 tá lá, quem vai 8? 8 mil reais é o próximo lance, quem me confirma? 7.500 eu vou vender aqui na sala. 8 eu tenho na internet, vai 500? 8 mil e vou vender. Uma. 8 mil. Dou-lhe duas. Sem interesse, 8,5 no carro. Vendidos. 128. Peugeot 207 SW 1011 preto. Completo o câmbio automático. Oferta inicial de 7.500. Eu tenho na internet, quem vai 8? 8 mil reais é o próximo lance, quem me confirma 7,5. Eu já tenho. Dou-lhe uma. 7.500. Dou-lhe duas. Sem interesse, 8 mil. Internet até as 17. Lote de número 109. Peugeot 307 Sedan. 2006-2007, prata, completo. Ar, direção, Viditrava. Carro com banco de couro, na cor prata. Está aqui em Mogi o carro.
A oferta inicial de 7 mil reais. Eu já tenho quem vai 500. 7.500 reais é o próximo lance, quem me confirma 7 mil. Eu já tenho alguém mais 7,5. Peugeot 307 Sedan, 2006, 2007, prata, 7 mil. Uma, 7 mil reais. Dou-lhe duas, sem interesse, 7,250 no carro. Internet até às 17 horas.